Fala, colonada! Hoje nós vamos falar mais uma vez dos apelidos de colono, porque o povo criativo para inventar uns apelidos, né? Vai! Ah, mas isso aí é bullying, badin! Mimimi, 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 mimimi! Aqui não tem mimimi. Na verdade, das verdades, apelido só pega quando tu fica brabo. O problema é que sempre que te bota um apelido, tu fica brabo. É uma desgraça. Eu acho que o apelido mais universal na colônia é Nene. Quem que nunca foi chamado de Nene? O melhor dos apelidos é tu saber o porquê do apelido. Uma vez tinha uma velha que apelidaram ela de atraso inteiro, porque quando iam fechar o caixão pra enterrar o morto, ela começava a puxar mais umas 10 Ave Maria. Aqui na Auxiliadora tem o Bicharada, de tanto apelido de bicho que ele já levou. Bafo é um baita apelido, pra quem tem bafo. Só que às vezes é ruim de falar, né? Pô, cara, tipo, tu tem bafo. Tem apelido dele de bafo que de repente ele se toca que ele tem bafo. Uma vez nós apelidemos um piá de Balinha, porque ele chegava na casa, a primeira coisa que ele dizia era: tu não tem uma balinha? Tem o Barranque, porque o cara vive encostado no INSS. Aqui tinha o Bergamota. Uma vez ele foi roubar bergamota, não sei aonde, que nem é crime. A mãe dele fez ele comer uma baciada de bergamota inteira. Hoje em dia ele não pode mais nem ver bergamota na frente. Berne é um baita apelido, porque o cara é um berne mesmo. Bodon, porque é brabo e fede. Cabeça de bagre. Cariola. Se o cara é ruivo e tem sarda, podem chamar de caruncho. Tem um primo meu que nós chamava ele de catarrinho, porque uma vez o nono foi cuspir na janela, ele passou embaixo e ele tomou uma catarrada do nono. Chassi de grilo. Tem um piá que jogava bola com nós, que nós chamava ele de curto circuito, que tinha uns cacuetes assim que ele ficava piscando e enrugando a cara, sabe? Diocan, lembrei de um que jogava bola com nós, que era o escoteiro, ele vivia de barraca armada. Tem uma tia minha que eu não posso falar o nome, Lourdes, que eu apelidei ela de vinagre, ela tá sempre azeda. Todo lugar tem um que chamam de fala fina, porque ele tem a voz fina. Fede, fede, porque fede. Quando nós era pequeno, nós apelidei um de furquilha, porque ele vivia trepado em árvore. Frigideira. Aqui na Auxiliadora tinha o galeto, porque uma vez ele foi ajudar essa carne, comeu um espeto inteiro de galeto. Seu cara fala cuspindo, apelidam ele de garoa. Girino, porque ele é irmão do sapo. Graxaim, guidon, porque ele levou guampa, sabe? Tem um guidão de moto na cabeça. Na comunidade que o pai morava, tinha o Junta Grossa, porque ele era tudo destroncado de tombo e paulada. Lambido, porque ele tava sempre com o cabelinho com gel. Lebron. Todo lugar tem um cara que chamam de Luiz Balota, porque é muito mentiroso. E você não tem apelido um agora. Mão de Morsa, porque o cara tinha a mão muito grande. O nosso veterinário, o apelido dele é Mata Vaca. O cara é bom, só o nome que não passa a credibilidade. Meio Fio, se o cara é baixinho. Eu tenho uma prima que o apelido dela é Absorvente, mas só pros íntimos. Todo lugar tem um que chamam de Murcia. Tem o Motosserra. Na Auxiliadora tinha o Urtiga, porque uma vez ele foi cagar no mato e se limpou com Urtiga. Mas também quem nunca fez dessa, né? Se o cara é alto e magro, então sobra apelido. Palanque, Cotonete, Taquara, Tripa Seca, Saracura. Mas o melhor apelido desse aí é Rampim, que é o negócio de mexer a cinza do fogão, sabe? Que é só uma vareta. Se o cara é meio devagar, apelido de Panocha. Tinha um cara que andava com nós, que o apelido dele era Para-choque, porque ele sempre chegava primeiro no lugar. Todo lugar tem um que chamam de Passo Triste, porque ele era meio desanimado. Pato Roco. Isso é bom. Uma vez nós apelidemos um amigo nosso de Pé de Pano, porque ele era amante de uma mulher e ele entrava pela janela. E dele deixava os panos de lustrar embaixo da janela pra não fazer barulho, que a mãe dela morava no porão. Tinha um primo meu que nós apelidemos ele de Perninha de Fogão a Lenha, que ele tinha as pernas pra dentro, sabe? Depois virou Bate-joelho. Bate-joelho. É bullying, isso é bullying. Tinha um cara aqui de Vista Alegre que o apelido dele era Piolho de Gabine. Tu não podia ligar um trator, uma ceia, porque ele tava enfiado dentro. Tinha um tio do pai que apelidaram ele de Pistolinha, porque ele amputou esses três dedos aqui, ó, ele andava assim, ó. Tinha um amigo nosso que nós apelidemos ele de Porco Solto, porque uma vez fomos pescar, ele acordou de madrugada, foi fuçar em todas as barracas ver se achava comida. Tem o Porta-Cuia, porque o mate chega nele ali e para. Todo lugar tem um cara que chamam de Pudim. Rabioso. Rastoio. Refugo, porque é muito magro, é que nem porco, não carrega. Uma vez teve um cara aqui na Auxiliadora que ele levou guampa, apelidaram ele de Randap, porque ele tomou Randap pra tentar se matar. E não deu certo. Rufa. Sabugo. Seu cara é baixinho, apelido de pintor de rodapé. Rampeguina. Cepo. Banquetinha. Seu cara é muito reiudo, apelido de orelha de bater bolo. Zoreia. Parabólica. Aqui na Auxiliadora tem os irmãos, o Recha e o Rechon. Se o cara é muito miudinho, apelido de codorna. Se o cara é meio gordo, então, meu Deus do céu, o que inventam de apelido? Batata, leitão, duroque, pança de porca prenha, bulita. Se o cara é muito de pedir as coisas, apelido ele de chupim, principalmente se ele casa e vai morar com a sogra. Chucha fumo, porque fumava que nem um condenado. Todo lugar tem um cara que chamam de chubasa, que é a mistura de chulé, bafo e asa. E se não tiver, já acha um pra apelidar. Toicinho, tinha um cara que jogava bola com nós também, que o apelido dele era Tubiano, porque ele tinha uma mancha assim espalhada. E aí, agora eu quero saber como é que é os apelidos dos teus amigos. Comenta aí, compartilha esse vídeo. Um abraço do Badinho e fiquem com Deus. Tchau, tchau!